Existem certos defeitos na lavadora Brastemp quando ela não está lavando, fazendo o vai e vem. O agitador ele fica fazendo o ângulo de 360 graus, não lava. 70% das vezes é o capacitor. Às vezes a centrifugação está um pouco lenta, correia folgada. A máquina está pulando, ou tirantes, ou a banda freio necessitando de um pouco de graxa, ou um pouco de óleo, para que ela possa frear, ou seja, parar lentamente. O atuador do freio faz com que a máquina também não lave quando ele trava ou não centrifugue. É um defeito inusitado quando a máquina não está lavando. O agitador, ou seja, o atuador do freio, ele não consegue voltar para a posição de lavagem, ou mesmo o anel deslizante desgastado faz com que a máquina não lave. São defeitos básicos da lavadora Brastemp.